estão morrendo gás, trouxa. É só um, isso aí. Tem mais gente. Cadê o outro cara no esquadrão? Aqui. Tem mais gente. Tá. Abre então. Olha isso aqui. Já deitei o Octane. Deu bem, ó. Tô rilando. Achei. Tchau, matei os três. Ainda tô com... Ah, esse aqui dá. Esse cara vai se fuder. Liguei. Ô, oh, Sentex do caralho. Dois squad. Derrubei a life. Pega o Pathfinder, meu irmão. Ainda bem que ela errou, velho. E a life deu bem. Deu bem o Blood. Só tem esse pelo que tá aí. Deu bem. Um tá de Lázaro. Alguma coisa me disse. Aqui, ó. Ah, era Lifeliner. Matei essa vagabunda de novo.